relevância da volta da Rio Engás é muito grande, né? Porque existe um potencial ainda grande de desenvolvimento para produção de petróleo no Brasil e a gente precisa de mais companhias e de mais empresas que venham para o Brasil para ajudar nesse desafio. E eventos como esse são muito importantes para que essas oportunidades que o Brasil oferece hoje em se caracterizar como um país confiável, com regras estáveis, transparentes, para o mercado de óleo e gás é muito importante. At United Airlines, we are so thrilled to celebrate our 30th year of doing business in Brazil. In fact, it's our 30th non-stop year with uninterrupted service even through the pandemic. We were very clear that Brazil was incredibly important to our company and to provide safe transport to and from the United States and Brazil. A Rio Engas 2022, ela marca não só o retorno dos grandes eventos corporativos no Rio de Janeiro, né? E um retorno com o pé direito, né? Porque nós escolhemos um local diferente esse ano, que é o Boulevard Olímpico, um local que tem uma mensagem de inovação, uma mensagem de descarbonização e uma mensagem de inclusão. Porque é isso que a gente quer mostrar, que essa indústria ela está preparada para o futuro. Nós estamos hoje nos preparando para prover o mundo uma energia mais limpa, mais descarbonizada, mas também uma energia barata que seja acessível a todos os brasileiros e os nossos consumidores.